o torcedor que arremessou um copo de cerveja no Luciano Hang, dono da Havan, foi demitido. Ele se lascou e perdeu o emprego. É verdade, pé de pano. Podemos ver aqui, segundo reportagem do site Pleno News, que diz que o escritório onde o advogado trabalhava afirmou que não tolera atos de violência. Parabéns pro escritório aí. Afinal, futebol deve ser apenas diversão e entretenimento. Nunca violência, né? Aí tem a foto aqui do Luciano Hang, dono da Havan, e também fala mais aqui na reportagem, pé de pano. Fala que o torcedor do Atlético arremessou um copo de cerveja no empresário Luciano Hang, dono das lojas da Havan, durante a segunda partida da final da Copa do Brasil na última quarta-feira 15, disputado na Arena da Baixada em Curitiba, Paraná, foi demitido do escritório de advocacia onde trabalhava. O desligamento do advogado Eduardo Alves do escritório Araújo Advogados, onde ele trabalhava, foi realizado após a identificação dele no ato praticado na quarta-feira ser concluída. Em nota, o ex-empregador de Eduardo afirmou que, abre aspas, não tolera atos de violência contra qualquer indivíduo ou instituição, fecha aspas, e classificou o episódio como inaceitável. Realmente foi inaceitável mesmo, não se deve praticar violência contra ninguém. E diz mais, Alves, por sua vez, alegou que está sendo ameaçado e voltou a criticar Hang nas redes sociais. O advogado admitiu que, abre aspas, a sua vida virou um inferno, fecha aspas, com repercussão do caso. Sobre o caso, Hang não fez boletim de ocorrência, mas realizou uma live na sexta-feira em uma rede social para falar sobre o caso e denominou o torcedor do Atlético de, abre aspas, doutor esquerdinha, fecha aspas. Hang ainda falou que, abre aspas, jamais podemos aceitar qualquer forma de violência, ainda mais como forma de inibir pensamentos diferentes, fecha aspas. Então, pessoal, parece que ele perdeu o emprego e o Luciano Hang, ele se manifestou. A reportagem está disponível até aqui no site do Terra, onde fala torcedor do Atlético Paranaense é demitido após arremessar cerveja em Luciano Hang. E está até aqui no site esquerdista Pé de Pano Brasil 247, que fala que o torcedor do Atlético é demitido por jogar copo de cerveja em Hang, mas reafirma, abre aspas, gente como você vão enfrentar todos os dias, fecha aspas. Então é isso, parece que ele se deu mal, Pé de Pano. Perdeu o emprego, agora não vai nem poder comprar cerveja. Será que ele vai procurar emprego lá nas lojas da Havan agora? Ele se deu mal? Mas e você que assiste esse vídeo? Qual a sua opinião sobre tudo isso? Deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Também é muito importante você se inscrever aqui no canal para mais vídeos como este aqui. Muito obrigado e até o próximo vídeo. É bom o pessoal já ir se acostumando que conosco é assim, ok? Um forte abraço! Acabou!